é egoísta, cachorro? Eu sigo ele. John Vlogs. Vou lá pra casa do Skip. Do Skip? Gabi Peixe, liga pra ele. Não. Gabi Peixe mora longe. Não, mora aqui do lado. Sério mesmo? É, meu bora irmão. Invadir lá, meu filho. Dizer que é a gruta e a gente entra lá. Cadê os Tonks, mano? Vê a solicitação, vê a solicitação. Ele deve ter mandado já. Vai lá.